2 e é hora de economia aqui no nosso jornal com Samidana. Investir é fácil, investir é easy. Pergunta do dia: depois que eu compro uma ação, como posso saber a hora de vender? Onde posso acompanhar as informações? Então tem uma bela notícia, novidade para muitos. Eu e o Doni Denútil criamos em parceria com a Isinvest o Invest News. Então, a gente fala, tem vários programas no YouTube, no Twitter, no Facebook, no Instagram, tem no Spotify, tem o site que é o investnews.com.br. Tem notícias diárias, tem programas diários, tiramos dúvidas, enfim, vai lá e nos acompanhe. Até a próxima e bons investimentos. Investir é easy com Samidana, um apoio de Isinvest. Valorize seu dinheiro em www.isinvest.com.br.